Good morning, guys! How are you today? How are you feeling? Today, our class is about simple past. Sei que eu perguntei ontem, mas me digam aí de novo. Quero saber se vocês ainda lembram para que é que serve o simple past. Para falar de ações no passado. Ok, good job! We use past simple or simple past to talk about things. Last October, divers discovered shipwreck in the Indian Ocean. Here we have discovered in the past, ok? Now is your turn. Nautilus reached the Gulf of Mexico the day before yesterday. How can you complete? Reached. Very good, guys. It's reached. Next, a beautiful lady with her cat. The verb is walk. How can you complete? Remember, it's in the past.
Okay, guys, you're back. A beautiful lady walk with her cat. Complete. Remember, it's in the past, okay? Walked. Okay, very good. A beautiful lady walked with her cat. Next. We also use simple past to talk about things in the past which were habits or happened often. Coisas que eram hábitos no passado, que aconteceram com frequência no passado. Nós também usamos o simple past para falar dessas coisas, ok? Next. For example, 100 years ago, a passenger ship sailed across the Atlantic. They also carried cargo. So this happened in the past, okay? Next. Now it's your turn. I always, the verb is visit, my grandparents in my summer vacation when I was little. Remember to complete in the past, okay? Visited. Very good. I always visited my grandparents in my summer vacation when I was little. I live near Sydney for a couple of years. How can you complete? Remember, in the past. Visited still. Lived. Very good. I lived near Sydney for a couple of years. Things in the past which happened or didn't happen, one after the other. We also use the simple past to talk about it, okay? As coisas que aconteceram no passado, não uma atrás da outra, okay? For example, in 1922, RMS Titanic set off from Southampton, UK. The ship didn't arrive at its destination. These things happened one after another. Essas coisas aconteceram uma atrás da outra, mas foi no passado, por isso que a gente usa o simple past, okay? Now, it's your turn. She
park her car and go into the station. Remember to complete with the simple past. Very good. Very good. She parked her car and went into the station. One more. One more. Parked, went. Okay. Now, one more. You doing something embarrassed and not noticed. Remember, it's in the past and the second verb is in the negative. Okay? Além de ser no passado, o segundo verbo é na negativa. Fernanda says, were. Okay. And then, she wasn't sure. We have was and didn't notice, were and didn't notice, began, were and didn't notice, were and didn't notice. Okay. You were doing something embarrassing and didn't notice. Remember, in the simple past, in the negative, we use didn't. Lembra quando a gente estudou o passado? Quando a gente está falando uma frase na negativa, a gente usa o didn't, que é o auxiliar no simple past, ok? Next. We form the past simple or the simple past affirmative of the regular verbs by adding the ed ending. So, discover in the past, how is it? Essa parte. Vai indo, né? Ok. So, discover is discovered. What about wait? Wait is waited. Need, needed. Work, worked. Start, started. So, with regular verbs, we usually just add D or ED at the end, okay?
Para a gente formar o passado dos verbos, na maioria das vezes, se for um verbo regular, a gente adiciona o D ou o ED no final do verbo, ok? More verbs. Kiss. Kissed. Cook. Cooked. Show. Showed. Clean. Cleaned. Rain. Rained. Enjoy. Enjoyed. Okay? So, regular verbs, just put D or ED in the end. When the verbs ends in E, we just add D. Se o verbo já termina com a letra E, você não vai precisar colocar ED de novo. Você só coloca o D no final. For example, arrive, arrived. Like, liked. Close, closed. Love, loved. Taste, tasted. And hate, hated. Okay? When the verbs end in a consonant and Y, we take off the I and add IED. Now pay attention. Se o meu verbo termina com Y e antes do Y é uma consoante, eu tiro o Y e coloco IED. Mas eu só vou fazer isso se terminar em Y e antes do Y vier uma consoante, certo? Se for uma vogal, por exemplo, play, eu vou tirar o Y e colocar IED? No. Porque antes do Y vem uma vogal. Mas se antes do Y vier uma consoante, tira o Y e coloca IAD. Ok? For example, carry, carried, try, tried, cry, cried. Ok? We often use time expressions. This can come at the beginning or the end of the sentence. Para falar sobre coisas no simple past, a gente pode usar umas time expressions e a gente pode usar tanto no começo da frase como no final da frase. For example, last year, 2 months ago, last month, ok? In this example, we have last year. Last year, I flew to Brazil. Or, I flew to Brazil last year. I can use last year in the beginning or in the end of the sentence, ok? Now, I want you to put last week in the right place. I went to school with my friends. Onde vocês colocariam o last week nessa frase? Como ficaria essa frase com o last week? I went to school with my friends last week. A student says, in the beginning or in the end? Okay, very good. We can put last week in the beginning or in the end of the sentence. Last week I went to school with my friends or I went to school with my friends last week. Both are correct, okay? Next. I watch cartoons every morning. Now, I want to add in the sentence in 2010.
Esther says, I watched cartoons every morning in 2010. Okay. I watched cartoons every morning in 2010. Someone else. Okay, very good. Again, we can put in 2010 in the beginning or in the end of the sentence, okay? Irregular verbs. For example, where did you go yesterday? I didn't go to the park. I went to the library. Então, vocês lembram que no simple past tem alguns verbos que são irregular. Ah, teacher, I don't remember. What are irregular verbs? Irregular verbs são aqueles verbos que não seguem a regrinha de colocar D ou ED no final, certo? Teacher, mas aí eu vou ter que decorar todos os verbos irregulares. No, you are not a dictionary, you are not a grammar book. Você não tem como decorar todos os verbos, você não é um dicionário, uma gramática, né? Então você vai memorizar aqueles que a gente mais usa e aí com o tempo, com a prática, você vai perceber que você já vai saber assim de cabeça se um verbo é irregular ou não. Mas não precisa ter essa preocupação de decorar todos agora, certo? Some irregular verbs. Eu trouxe aqui alguns exemplos para vocês. Be, it was, were, come, it's came, find, it's found, know, it's new, make, made, say, said, think, thought. Perceberam que alguns verbos mudam só uma letra? Por exemplo, know para new, você vai mudar o O para o E. Então, às vezes, é só um detalhe bem pequenininho. Tá vendo como não é difícil? Next. Now, let's see more verbs. The past of go. It's went, lose, lost, see, saw, steal, stole, take, took, and write, wrote. Again, some of the verbs change just one letter. Okay? Now, please take your books and open it to page 70. So, did you take your books? Yes or no? Open it to page 70. Let's answer question 30 together. They want you to move because they say when you're... Okay, I can move. It seems like it's frozen. Okay, guys, I'm not frozen. Not yet. Mm-hmm.
Okay. Quando vocês vão pegando o livro, eu vou falando para vocês o que a gente vai fazer, certo? Na page 70, we have great underwater discoveries. A gente tem uma listinha de descobertas que foram feitas underwater. E o que, que a gente vai fazer, né? Juntos, together, you and me. We are going to make sentences in the past about these discoveries. A gente vai pegar essas descobertas que estão aqui, cada uma tem um ano, né? Vai de 1857 até 2012. E aí a gente vai pegar essas descobertas e vai fazer frases sobre elas no passado. Teacher, como que eu vou fazer isso? Tem um exemplo aqui para vocês, eu vou dar mais um exemplo para a gente fazer essas frases juntos, ok? Na questão 30, eu já tenho um exemplo. More than 30 years ago, Robert Ballard found the wreck of the Titanic. Então, o que, que ele fez? Ele pegou a informação que tinha na listinha de discoveries e escreveu uma frase sobre essa informação, mudando o verbo, colocando o verbo no passado. Ok? Vou dar um exemplo para vocês que eu fiz. Eu peguei a primeira informação de 1857, que fala que James Alden discovers the Monterey Canyon in Underwater Valley in California. O que, que eu fiz com essa informação? Não, vou pegar só uma frase. O que foi que aconteceu? O James Alden, nesse ano aí, descobre alguma coisa, um vale embaixo d'água lá na Califórnia. Então, essa é a informação mais importante. É com essa informação que eu vou fazer a frase. Vocês lembram que na explicação, quando eu queria colocar um ano, por exemplo, ou uma expressão, eu podia colocar no começo ou no final da frase? Eu decidi que nessa frase eu ia colocar no começo. Então, comecei. In 1857, quem foi que fez a descoberta? O James. Então, coloquei James Allen. Só que tem lá na minha listinha discovers no presente. Mas eu não quero escrever no passado. Então, discoveries. O que foi que ele descobriu? The Monterey Canyon. Pronto. Acabou a minha frase. Viram como é simples? Peguei o ano que aconteceu a minha descoberta. Quem fez a descoberta? O que foi que ele descobriu? E fiz a minha frase. Ok? Agora, eu quero... É a vez de vocês. Eu quero que vocês façam aí pra mim uma frase. Certo? Escolham uma das descobertas. Mas deixa eu escolher pra vocês, pra ficar mais fácil, né? Eu quero que vocês façam com o segundo, de 1934. De 1934. Quero que vocês façam uma frase no Simple Past. Com essa informação, com essa discovery. Okay. So, meu exemplo para vocês, né? My example. Next. In 1934, que é o segundo, William Beebe made the first underwater exploration of the ocean. Você não precisa escrever tudo que está lá. Você pega só a informação essencial para fazer a sua frase. Até porque o que é importante aqui? Você conseguir passar o verbo do presente para o passado. Nessa segunda frase que eu fiz, por exemplo, o verbo era make. Make é um verbo irregular, que no passado eu mudo só o K pelo D, e aí fica made. Então, em 1934, William Beebe made the first underwater exploration of the ocean. A outra frase que eu fiz foi sobre de Trieste. Dessa vez eu decidi que eu ia colocar o ano no final. Lembra que eu falei? Você pode colocar no começo ou no final. Para dar o exemplo de como fica no final para vocês, eu coloquei esse no final. De Trieste traveled to the Mariana Trench in 1960. Tá vendo como é simples? Muito fácil, você já tem as informações, é só mudar o verbo para o passado. Aqui o verbo era travel. Travel é um verbo regular, então eu só coloco o ed no final e fica traveled. Ok? Very simple. Now, I'm going to explain your homework. Woohoo! I know you love homework. Sei que vocês adoram quando eu faço homework. Eu tenho certeza que vocês estão aí agora super woohoo, teacher! We have homework. Eu sei que vocês amam, gente. Então vamos lá. O homework de hoje são duas páginas do grammar book. Será que vocês ainda lembram de usar o grammar book? É bem simples e é só sobre o simple past, certo? A primeira questão, você vai completar o texto
com os verbos que estão entre parênteses. Teacher, é só afirmativa? Não. Por exemplo, quando for negativa, como é que eu vou saber? Vai ter a palavrinha not do lado. Ah, teacher, então é só colocar not e o verbo no passado, né? Não, não é assim. Lembra, a negativa do simple past, você tem que usar didn't. Então, quando tiver um not, por favor, não coloca o not lá não. Você coloca didn't e o verbo, certo? E lembrando, quando eu estou escrevendo uma frase na negativa, que eu vou usar o didn't, o meu verbo muda? No, my verb doesn't change. O verbo não muda quando eu estou fazendo uma frase na negativa. Por que mesmo, hein, teacher? Porque eu tenho o didn't, que é o auxiliar do passado. O auxiliar está lá para me ajudar. Então, ele me ajuda tanto que eu não preciso nem mudar o verbo fica do mesmo jeito, ok? Então, a question one, você vai fazer o quê? Só colocar os verbos in the past. Simple. Question 2. A question 2, eu sei que é uma question que vocês geralmente têm um pouco de dificuldade, certo? Mas é só prestar um pouquinho de atenção. Ele já traz um exemplo para a gente. Tem a resposta e você tem que formar a pergunta. Teacher, como que eu faço para conseguir responder essa questão? Você tem que entender o que é que ele está te dizendo na resposta. Por exemplo, no exemplo, tem assim, he found the wreck of the Titanic. Ele está dizendo que ele encontrou alguma coisa, certo? Na minha resposta, ele diz isso. Ele encontrou alguma coisa. Então, na minha pergunta, já começou com what. Eu vou perguntar o quê? Se eu estou dizendo o que ele encontrou na resposta. Eu vou perguntar o que ele encontrou. E como é que eu faço essa pergunta, teacher? Lembra do did, nosso amigo auxiliar? Então, você vai colocar o did. Depois, aqui ele colocou o Robert Ballard porque ele sabia que era o Robert. Mas você não sabe o nome, bota só he ou she, se for uma girl. No problem. Então, what did Robert or what did he find? Outro detalhe importante. Lembrem, o meu verbo na pergunta também não muda. Lembra do dedo, nosso amigo do peito? Isso mesmo, ele tá lá para fazer as coisas ficarem mais fáceis. Então, o nosso verbo não muda se tiver o dedo junto, ok? Então, deixa eu fazer aqui a primeira com vocês. A primeira, na resposta, tem assim. He discovered the wreck in 1985. Então, ele tá dizendo quando ele descobriu. O nosso grammar book é tão bom que ele já deu o começo da pergunta. Vai ser when. Se tem when, eu estou perguntando quando que aconteceu. Segunda coisa que você vai escrever é o quê? Já é o he? No, did. When did he discover the wreck? Ok? Lembra, a WH question já está aí. Então, qual é a segunda coisa que você vai colocar em todas as questions? Did. Depois do did, o sujeito. Como que eu vou saber quem é o sujeito, teacher? A primeira palavrinha que aparece em cada uma das frases, certo? Geralmente é o sujeito. Depois disso, o verbo no... sem alterações, certo? Porque eu já tenho o dedo, ok? Se tiver ficado alguma dúvida, pode perguntar que eu respondo. Next. A terceira questão e última, porque são só 3 questions, olha só que maravilha. Você vai colocar as frases da afirmativa para a negativa. Como que eu faço isso, teacher? É só colocar o didn't e o verbo. Lembra, sem mudar o verbo. Por exemplo, it took him a long time to find the wreck. It didn't take him a long time to find the wreck. Teacher, por que que não é it didn't took? Lembra, eu não vou mudar o meu verbo. Então, o verbo fica no infinitivo. Sem mudanças. It didn't take. Ok? Vou fazer o primeiro com vocês. I wrote an article about the expedition. Eu estou dizendo aqui que eu escrevi aí, né? Esse article about the expedition. Quando eu vou colocar na negative, eu quero dizer que eu não fiz isso. Então, I didn't wrote está no passado. Então, eu tenho que colocar no infinitivo. I didn't write an article about the expedition. Ok? Got it? Do you have any questions? Agora é o momento de vocês dizerem se não entenderam alguma coisa, se tem alguma dúvida sobre a tarefa de casa. Let me know.
Eu acho que era essa a última mesmo.